Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Existe uma verdadeira trilha de cadáveres no caminho do PT, o Partido dos Trabalhadores. Vários prefeitos e líderes políticos ligados à legenda foram assassinados ao longo da trajetória da agremiação. Hoje nós vamos falar sobre o caso de Toninho do PT, morto em 2001. Até agora não se conhece as verdadeiras causas do assassinato do então prefeito de Campinas. Prefeito Antônio dos Santos, o Toninho do PT, desafiou o coro dos contentes na Prefeitura de Campinas, São Paulo. Ele reduziu em 40% os gastos da Prefeitura com aluguel de imóveis, e isso incomodou muita gente poderosa, inclusive membros da cúpula do seu próprio partido. Ele foi morto no dia 10 de setembro de 2001, por volta de 10h30 da noite. Supostamente teria interrompido no trânsito a fuga de um grupo de meliantes. Um deles saltou do veículo em fuga e disparou 3 tiros contra o prefeito, que andava no carro da frente. Santos estava há 8 meses e 10 dias no comando da municipalidade campinense. Tinha 49 anos e sua morte, assim como a de Celso Daniel, meses depois em Santo André, é rodeada de mistérios até hoje não decifrados. Por causa dos ataques terroristas na manhã seguinte nos Estados Unidos, tampouco o crime foi investigado com afinco pela imprensa brasileira. Era tudo que o PT queria. Ele foi alvo da quadrilha de Wanderson Newton de Paula Lima, um criminoso bastante conhecido pela polícia pelo apelido de Andinho. A maioria dos integrantes do bando foi morta meses depois, no litoral paulista. Ninguém foi condenado pelo mando do crime, que, aliás, já prescreveu. A viúva do prefeito e amigos nunca aceitaram a tese de crime comum. Como era arquiteto, Toninho comprou briga com grandes empreiteiras, interessadas em erguer empreendimentos na cidade. Também fez denúncias contra empresas que ganharam contratos públicos de transporte. Em depoimento à Comissão Parlamentar de Inquérito dos Bingos, Rosiana Moraes Garcia, viúva de Antônio da Costa Santos, Toninho do PT, voltou a afirmar que o marido foi morto por questões político-administrativas, não tendo sido vítima de crime comum, conforme reconheceu a polícia de São Paulo, num inquérito para principiantes. Não resta nenhuma dúvida que o então prefeito de Campinas, ele governou por apenas 8 meses e 10 dias, o Toninho do PT, tenha contrariado interesses de gente muito poderosa. Quando fez 17 anos da sua morte, exatamente no dia 11 de setembro de 2018, a Gazeta do Povo fez uma matéria. Toninho do PT, 17 anos sem respostas sobre o assassinato do prefeito de Campinas. E num dos parágrafos disse o seguinte: depois de renegociar contratos milionários de merenda e limpeza urbana, o que já lhe havia rendido ameaças de morte, ele resolveu enfrentar também o crime organizado. Essa, aliás, já era uma de suas bandeiras. Num dos últimos debates dos quais participou na TV Bandeirantes, Toninho do PT, ao lembrar o assalto que havia sofrido, prometeu soluções a todas as famílias que já foram assaltadas, violentadas e que conhecem o significado da impunidade e da falta de policiamento competente e para que haja paz na vida de todos. Infelizmente, ele foi mais uma vítima. Exatamente no dia 10 de setembro, de 2001, ele havia acabado de passar em uma loja do shopping Iguatemi de Campinas para retirar ternos que havia comprado, e as investigações concluíram que os disparos foram efetuados porque ele fechou o carro de bandidos que casualmente passavam por lá. A família de Toninho do PT continua insistindo até hoje para que sejam reabertas as investigações, para que se dê pelo menos uma conclusão, já que o crime prescreveu, ocorreu exatamente 20 anos, né? No ano passado, em 2021, houve a prescrição do caso, mas pelo menos uma resposta de saber realmente quem foi e por que Toninho do PT foi assassinado. Essa história de que ele foi morto por conta de uma briga de trânsito ou porque tenha fechado carros de bandidos em fuga não convence absolutamente ninguém, muito menos os familiares. Eu estou lendo aqui, pessoal, na página do portal CBN Campinas, que após 20 anos da morte do ex-prefeito Antônio da Costa Santos, o Toninho do PT, a família vai denunciar o Estado brasileiro
para a Comissão Interamericana de Direitos Humanos da Organização dos Estados Americanos, a OEA. Marina Garcia Santos, filha de Toninho, afirma que a família fez tudo o que era possível na justiça brasileira para que os responsáveis fossem identificados e punidos. A gente está entrando com um pedido na OEA para que reconheça que o Estado brasileiro foi omisso na investigação desse crime. O meu pai, como um crime político, acho que tem também diversos outros crimes políticos que, na maioria deles, não se chega também a um resultado de que executou, a gente esgotou todas as possibilidades de investigação aqui dentro do país. Agora vamos recorrer a isso, disse ela. Isso acontece porque, após o dia 10 de setembro de 2021, quando se completou 20 anos do crime, o assassinato entrou em prescrição. Significa dizer, segundo o Código Penal, que não há mais punição para o responsável. Para a família, Toninho foi executado em um crime político. Ele estava pensando em um projeto político muito diferente do que a cidade se tornou hoje, inclusive. Para mim e minha família, acho que isso fica tão claro que nesses 20 anos esse projeto do meu pai se perdeu. Com o assassinato dele, isso se perdeu. Para mim fica muito claro também que ele foi tirado, executado, porque esse projeto que ele acreditava não cabia na cidade, afirmou ela. Toninho foi eleito prefeito de Campinas em 2000, tomou posse em 2001. Ele foi eleito com 290.132 votos e foi assassinado após 10 dias de completar 8 meses no mandato. Para Rosiana Garcia, Toninho morreu por ferir interesses de gente graúda, incluindo os de figuras importantes na história do PT, como o ex-prefeito do município de Campinas, Jacó Bittar, que saiu do partido em 1990. Num depoimento emocionado, Rosiana denunciou que o inquérito que apurou a morte do marido foi mal conduzido e sustentou que tudo leva a crer que Toninho foi assassinado por denunciar superfaturamento de obras e licitações públicas com cartas marcadas. Ela citou a licitação para a construção do metrô de superfície de Campinas, que jamais entrou em funcionamento, no valor de 80 milhões de dólares. Por que não interessa a ninguém investigar a morte do Toninho do PT, bem como a do ex-prefeito de Santo André, Celso Daniel? Indagou Rosiana Garcia ao estranhar que a Polícia Federal, na época, ou seja, em 2001, não tenha apurado a morte do marido. Temos ainda no caminho do PT as mortes de Celso Daniel, então prefeito de Santo André, São Paulo, e do empresário José Roberto Soares Vieira, conhecido como Roberto do PT. Ele foi vice-prefeito da cidade de Ourolândia, Bahia. Ele denunciou à Operação Lava Jato, na época do crime, em 2018, o pagamento de propina no caso da Transpetro. Oportunamente, traremos detalhes sobre mais este crime envolvendo políticos petistas. Sem contar a tentativa de assassinato contra o jornalista Paulo de Tarso Venceslau, depois de denunciar crimes praticados pelo partido.